No tag de volta aí, galera, temos mais uma notícia sobre o caso Neymar aí, não bem um caso Neymar, na verdade, né, sobre o Neymar, mas, cara, temos uma suposição aí, um boato que, olha, mano, mas antes de começar, vamos falar sobre um novo serviço que eu já divulguei aqui pra vocês e eu espero que vocês estejam gostando pra quem já contratou, que é o serviço de canais de TV, onde vocês vão estar assistindo os jogos do time do seu coração, por um valor muito baixinho. Vocês vão poder assistir no seu celular, no tablet, na sua televisão, no seu computador, cara, no lugar que vocês quiserem e puderem. Então, contratem lá que vocês vão ver muitas coisas além dos jogos do time do seu coração, como times da Europa, também como programas de TV, séries, filmes e muitos outros. Então, primeiro link na descrição para vocês entrarem em contato com o vendedor, beleza? Mano, vamos então para o vídeo que vai ser meio rápido agora, não vai ter nem vinheta. Então, o Neymar aí parece estar com saudades, velho, e já tinha sido citado em alguns vídeos aqui também que o vidente Carlinhos tinha falado que o Neymar poderia voltar aí com a Bruna Marquezine. Poderia não, ele falou que ele vai voltar. E o que que ele fez, mano? O Neymar foi lá, tava jogando o PUBG, né, um jogo de tiro que pode criar bonecos tanto do sexo feminino como do sexo masculino. E o Neymar, o que ele fez? Ele criou um personagem com a cara da Bruna Marquezine. Tá mostrando aí na tela pra vocês. E o que que ele fala? O que que ele fez, mano? Ele criou o personagem e publicou esse print numa rede social. Olha, ó, o jogador Neymar publicou na noite da quinta-feira uma foto em seu Instagram de um avatar de um game que lembra a sua ex-namorada, Bruna Marquezine. E na internet, os fãs do casal logo comentaram a semelhança da boneca do jogo. E entre idas e vindas, Neymar e Bruna namoraram de 2012 até outubro de 2018. E acompanhado né, da imagem que foi publicada no Stories do seu Instagram, ele escreveu "Let's play again", do tipo "Vamos jogar de novo?" e marcou três amigos que estavam jogando com ele. O avatar escolhido por Neymar tem um cabelo curto e usa figurino da Arlequina, personagem da DC Comics. No ano passado, quando ainda namorava, um jogador disse que tinha mudado seu avatar para uma mulher realmente parecida com a atriz. Então ele falou: "Tentei fazer a Bruna Marquezine", afirmou ele na ocasião. "E já deveriam ter voltado o namoro", comentou um internauta. "Eu adoro os dois juntos", comentou outra. E morando em Los Angeles, Marquezine foi vista recentemente saindo de um restaurante ao lado do modelo Yunis Benjima, que é ex-namorado da socialite Kourtney Kardashian, de 40 anos. E essa não é a primeira vez que os dois são vistos juntos. No final de junho, Bruna e Yunis estiveram presentes no desfile campestre de 10 anos da grife Jacquemus, em campos de lavanda do sul da França. Mas e aí, galera, pra todo mundo aí que curte aí os dois, vocês acham que eles vão acabar voltando? Acho que o vidente Carlinhos estava certo, que eles vão ter ainda uma volta o mais breve possível, porque na visão dele, eles iam voltar, mas iam voltar porque ela ia ajudar aí o Neymar sair desse buraco que ele se enfiou. Então, quero muito comentário de vocês para saber a opinião de todos. E deixem também o like para fortalecer o canal e se inscreva no canal quem não é inscrito ainda. E lembrando que também tá o link na descrição do meu canal secundário, onde eu trago os games de PES e FIFA. Beleza? Um forte abraço a todos e nos vemos no próximo vídeo. Falou, fui!